Fala galera, beleza? Meu nome é Hernandi Pertli, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como resolver um problema aí do Asus 4 Max. Você conecta ele na tomada para fazer o carregamento da bateria e o LED frontal fica piscando em vermelho. Então o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que remover a capa traseira, tá? Essa capa aqui, vocês vão remover, tem dois parafusos aqui, vocês utilizam esse tipo de chave. Né? E com o auxílio aqui de uma palheta, vocês removem toda essa carcaça. E aí na sequência o que vocês vão fazer? Aqui tem o conector da bateria. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a espátula aí, remove e aguardam uns 5 segundos e conecta novamente. Aí vocês vão conectar a tomada no carregador e aí ele começa a carregar normalmente. Não esqueçam de antes de tirar a carcaça também, retirem aqui o slot aqui do cartão de memória e o chip para que vocês consigam fazer a remoção. Não vai nenhum tipo de cola, apenas tomam cuidado para que que não quebre os conectores aqui dessa capa. Bem, vou ficando por aqui, pessoal. Eu muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Não esquece de se inscrever no canal. Grande abraço, tchau.